Qual é o nível de subjetividade da minha decisão nesse momento? Numa estrutura de uma empresa, geralmente ela tem uma estrutura hierárquica piramidal. Ou seja, tem uma pessoa aqui em cima, essa pessoa ela gerencia 3, 4, 5 pessoas aqui. Cada uma dessas 3, 4, 5 pessoas gerencia 5, 6, 10 pessoas aqui. Algumas vezes essas 10 pessoas gerenciam cada uma delas mais umas 50 pessoas aqui. Ou seja, você tem uma estrutura que é uma pirâmide hierárquica. As pessoas que estão lá na base da pirâmide, elas tomam decisões muito objetivas. O que é uma decisão objetiva? Relativa ao objeto. Eu tenho que colocar esse objeto nesse lugar, eu tenho que apertar esse botão. São decisões muito objetivas, relativas ao objeto, decisões muito claras. Muito braçais, como a gente fala. Então, esse é a base da pirâmide. Geralmente ali estão, por exemplo, os operadores de telemarketing, pessoas que trabalham na fábrica, pessoas que estão operando máquinas. Não tem nenhum demérito, não, tá? É só uma posição diferente. Só que, logo acima, tem uma liderança. Uma liderança que pode ser um supervisor. Um supervisor daquele grupo de pessoas ali. E esse supervisor, ele já não toma decisões tão operacionais assim. Ele já está num nível mais tático. O que, que é a diferença entre operação, tática e estratégia? Na pirâmide das decisões, existe lá embaixo operação, no meio, tática, lá em cima, estratégia. E estratégia, se você assiste meus vídeos, você já sabe, é caminho, caminho entre o ponto A, onde você está, ponto B, onde você quer chegar, com os recursos internos que você tem, no ambiente externo que você está. Que são concorrentes e consumidores. Então, isso é o caminho que você vai traçar aqui, é a sua estratégia. Cada um escolhe um caminho diferente. Então, aqui em cima é a estratégia. E acima da estratégia tem o mindset, que é a maneira como você pensa que é o que vai definir o caminho que você vai trilhar. Porque tem a ver com as crenças que você tem a respeito do mundo, o que é o mundo, se o concorrente é muito difícil de vencer ou não, as coisas que você acredita que é o mundo. O seu mindset faz com que você crie um caminho, que é uma estratégia que faz com que, a, a, a base dos supervisores de gerentes e média gerência crie uma tática para aquilo. Ah, vamos fazer essa estratégia desse jeito aqui, mas a estratégia está definida já e faz com que a operação vá lá e faça acontecer. Vamos montar a mesa, vamos montar a mesa. Isso é a operação. Então, operação, tática, estratégia e mindset. Se você está na operação, você tem um nível de decisão que é muito pequeno. As pessoas mandam você fazer, você vai lá e você faz. Só que quando você está no nível tático, aí você já fala o seguinte: qual é a estratégia? A estratégia é essa aqui. Então eu tenho que executar essa estratégia. Qual é a melhor maneira de executar essa estratégia? A melhor maneira é treinar o time tático para fazer. Isso daqui. Então, o tático gerencia o operacional, mas já tem um nível de decisão que é um pouco menos objetivo. Ele já tem um, um, um pouco de abertura para decidir como vai ser feito aquilo que já foi definido que vai ser feito. Subindo um nível a mais, você tem um nível de objetividade cada vez menor, que é o que vai ser feito. Isso já é muito estratégico. Nós vamos expandir o nosso negócio por meio de franquias. Ou por meio de unidades próprias. Isso é uma decisão muito estratégica que, uma vez decidido, e uma vez que o nível tático começa a implementar essa decisão, o que vai acontecer é que muito dinheiro pode ser perdido se a estratégia for errada. Então, aqui, lá em cima, no nível estratégico, o nível de objetividade é muito baixo. Se eu tomo uma decisão subjetiva, eu estou tomando uma decisão de acordo com a minha opinião, de acordo com as minhas crenças, aquilo que eu penso. Quanto mais alto é o nível do teu cargo na pirâmide hierárquica da empresa, você é o dono da empresa, por exemplo, as suas decisões são muito subjetivas. É redação tema livre. Você pensa o seguinte: bom, é, eu acho que no ano que vem. A gente deve entrar na América Latina. Totalmente subjetivo. Você está estudando, você está pensando, você está pegando a sua experiência de vida, você conversou com os analistas e você tomou uma decisão. Mas é totalmente subjetiva. Não tem o como, não tem o quando, não tem onde, não tem os passos exatos, porque muitas dessas decisões de como que a gente faz isso vai ser do nível tático. E quem vai operacionalizar a decisão vai ser o nível operacional. Mas lá em cima é o nível subjetivo da decisão. O CEO da Coca-Cola, ele não vai, ele não tem uma tarefa rotina, ele pode até ir, mas não é rotina dele ir em um bar lá na Flórida para saber se todos os rótulos das garrafinhas de Coca-Cola estão virados para frente. Isso é uma tarefa muito objetiva. A tarefa dele é sempre muito subjetiva, que é, o conselho chega e fala o seguinte, no ano que vem a gente tem que crescer, eu soltar um número aqui, 2,5% na América Latina. Isso é uma direção totalmente subjetiva também. Aí ele vai criar uma estratégia para isso. Não, Então é melhor a gente começar a comprar empresas de suco, suco de caixinha. Vamos comprar sucos Del Valle, por exemplo, que foi o que aconteceu na verdade. A Coca-Cola comprou sucos Del Valle. Olha o que está acontecendo, a decisão de um nível altíssimo da pirâmide hierárquica completamente subjetiva na sua empresa. Você tem que avaliar agora, depois que você sabe disso, que grandes empresas, o ponto mais alto da empresa, na pirâmide hierárquica, tem decisões altamente subjetivas. O que eu quero que você analise é o seguinte: o quão subjetivas são as minhas decisões. Conrado, mas eu não posso largar as decisões objetivas que eu estou fazendo hoje, que é que de fato eu estou na operação, tem que varrer o chão, tenho que abrir a porta da empresa e ir para decisão um subjetiva, ficar em cima de uma redoma de vidro, um castelo, ficar pensando nas estratégias. Quem é que vai fazer lá? Quem é que vai abrir a porta? É por isso que você tem que fazer o quê? Delegar, contratar, terceirizar. Porque quando você delega aquelas coisas objetivas que você já sabe como são feitas e você cria um processo para isso, o que acontece é crie um processo para fazer aquelas coisas objetivas que eu fazia para eu subir um nível de subjetividade no negócio e aí alguém faz aquilo mas você já sabe como fazer você criou um processo para aquilo e aí daqui a pouco você cria um processo para aquele novo nível que você está e aí você contrata pessoas para fazer aquilo e você sobe mais um nível de subjetividade no seu negócio até que você tenha uma empresa grande ou seja você esteja vários níveis de subjetividade lá em cima trabalhe o negócio, toda a pirâmide hierárquica do negócio, para que você não esteja mais nas tarefas operacionais, e sim esteja nas tarefas estratégicas 80% do tempo. Que quanto menos tempo você ficar nas tarefas operacionais, mais subjetivas são as suas decisões, mais gente para fazer as camadas objetivas, ou as camadas mais operacionais e táticas, e você está lá em cima pensando o negócio. Quando eu comecei há 23 anos atrás como empresário, as minhas tarefas eram muito objetivas. Eu estava lá abrindo o cadeado, fechando a empresa no final do dia, eu estava lá fazendo a conta, indo no banco pagar a conta. Era muita objetividade demais, assim, era muita operação. Só que eu comecei a entender isso. E quando eu comecei a entender isso, eu fiquei pensando o seguinte: tá? eu tenho que subir o meu nível de subjetividade de decisão, senão a minha empresa não vai ficar grande. Em empresas grandes, o CEO, a pessoa que está lá em cima, o dono da empresa, tem um nível de subjetividade grande. Se eu não tiver esse nível, eu não cresço. Como que eu construo isso? Bom, primeiro, entendendo qual é o processo, qual é o processo que gera valor de fato para consumidor, colocando gente para fazer aquilo e sempre equilibrando o fluxo de caixa, obviamente, com gestão também e com isso eu vou subindo a minha posição na empresa, sendo que tem gente para fazer as partes operacionais e aí eu aumento o meu nível de subjetividade. Hoje eu ainda sou um pouco operacional, não muito, quase nada operacional, mas cada vez mais eu aumento o nível de subjetividade das minhas decisões para trabalhar o negócio e não trabalhar no negócio, mas eu vejo a empresa crescendo a pirâmide hierárquica se desenvolvendo e de fato ter uma estrutura sustentável para fazer a empresa crescer. Pensa em como que você vai trabalhar a sua empresa para que você aumente o nível de subjetividade das suas decisões, sem deixar as coisas objetivas sem serem feitas, obviamente. E é aí que você vai criar o processo, delegar, criar os indicadores, criar as metas, criar o bônus que você estimule as pessoas a fazer o que tem que ser feito, ensine a elas o que tem que ser feito e mostre para elas como que elas devem fazer e o que é um bom resultado. Se você faz a gestão disso, se você controla o financeiro, se você controla o marketing e vendas e sobe o nível de subjetividade das suas decisões, você vai ter uma empresa que naturalmente vai crescer. Espero que você tenha gostado do conteúdo e se você quiser dobrar a sua empresa de tamanho, acesse agora dobresuempresa.com.br e lá fale com um dos meus consultores para você aprender um método que já ajudou mais de 13 mil empresas nos últimos 18 meses a alavancarem muito os seus resultados. DobreSuaimpresa.com.br. Fale com um dos consultores que ele vai indicar o caminho para você aprender a dobrar a sua empresa com um método validado, testado no mercado pelos últimos oito anos. Vai lá, dobre sua